A conexão entre bruxismo e postura que você não conhece. Quando a gente se inclina demais para frente, posição comum no celular ou computador, a cabeça pesa mais sobre a coluna cervical. Isso gera tensão nos músculos do pescoço, ombros e também nos músculos da mandíbula. O corpo interpreta isso como estresse e, como resposta, você pode inconscientemente apertar os dentes. Para evitar esse problema, você pode melhorar sua postura com pausas regulares para alongar, ajuste de altura da tela e cadeira, lembretes para corrigir a postura. O desencoste te ajuda a lembrar disso, para que você possa criar o hábito e não sofrer com esses problemas. Baixe agora mesmo.